O projeto ele é muito simples, ele limita o reajuste de impostos estaduais para um teto. Que teto é esse? A inflação uh, calculada do ano anterior. Então, se em casa nós temos que adaptar as nossas contas conforme os custos de tudo vão aumentando, nada mais justo que o governo também faça as suas contas e limite o reajuste dos impostos. Olá, seja bem-vindo ao Ordem do Dia, um podcast de jogo rápido da Lesc que mostra o que os deputados pensam sobre os assuntos do momento em Santa Catarina. Eu sou João Guedes, estou aqui com a minha colega Ludmila Gadotti para conversar com o deputado Matheus Cadorim sobre o projeto para limitar os reajustes de tributos estaduais. Deputado, agradeço a sua participação e pergunto o que levou o senhor a apresentar essa proposta aqui na Lesc? Obrigado, obrigado pela oportunidade. Basicamente, o nosso mandato tem sido feito em uh, benefício do empreendedor, do agente de transformação, aquele que gera emprego e renda. É, então, tudo que a gente conseguir fazer para desburocratizar ou diminuir a carga tributária em cima dessas pessoas, a gente tem pensado e trazido como propostas aqui para a Assembleia. O projeto ele é muito simples. Ele limita o reajuste de impostos estaduais para um teto. Que teto é esse? A inflação uh, calculada do ano anterior. Então, se em casa nós temos que adaptar as nossas contas conforme os custos de tudo vão aumentando, nada mais justo que o governo também faça as suas contas e limite o reajuste dos impostos baseado numa realidade financeira que já é nacional. Né? Então, a gente traz esse limitador justamente para ser transparente e justo com a economia, com que vivencia o, o Catarinense na economia é, no seu dia a dia. O senhor acha que é necessário fixar, então, esse tipo de proteção para o contribuinte catarinense? É necessário fixar, eu diria, até no Brasil. Né? Uh, nós não estamos fazendo uma lei específica para esse governo. Quando a gente legisla, a gente, a gente legisla por tempo indeterminado. Né? Então é importante frisar que a ideia é que daqui para frente isso não ocorra, né? que a gente não tenha um reajuste abusivo acima. Da inflação para que justamente todo mundo possa se policiar e, de forma organizada, manter suas economias. Deputado, quais os impostos seriam afetados por essa medida? Todos os impostos e taxas estaduais. Está falando de ICMS, IPVA, enfim, esses, as, taxas, as taxas estaduais e tributos. Estaduais. Né? A gente tem essa, essa, essa vontade justamente porque nós vemos em alguns casos municipais e ajustes acima da inflação e tudo mais. O que a gente colocou dentro do projeto, que é muito importante frisar, é que caso haja uma comprovação real. De que vai haver uma ampliação do serviço, uma melhoria, uma compra de mais equipamentos, uma compra na melhoria da infraestrutura que traga um benefício real para a população, há sim a prerrogativa de um aumento, um incremento acima da inflação. Fora isso, se, há, se for haver simplesmente a manutenção do que está sendo proposto, aí a gente vai colocar esse teto da inflação. A ideia é que não se pode buscar simplesmente o um mero aumento de arrecadação, Tem que haver uma justificativa objetiva para isso. Exatamente. Por isso que é muito importante e cada vez mais o planejamento das contas públicas para que a gente não tenha necessidade de furar esse teto. E Provavelmente uh, essa medida, essa proposta pode sofrer algum tipo de crítica sobre isso trazer uh, uma interferência no poder executivo, isso poder uh, comprometer as contas do Estado. Como o senhor vê esse tipo de crítica? uma uma das colocações foi que talvez isso isso gerasse renúncia de receita e portanto inconstitucionalidade por parte do parlamentar. Na verdade, renúncia de receita ela tem duas características claras: uma é trazer benefício específico para um grupo de pessoas ou de empreendedores, enfim, de um setor e isso traz um déficit de retorno financeiro, né? ou uh, quando o Estado ele abdica de algum tipo de tributo específico. Um parlamentar, o legislador, não pode sugerir esse tipo de coisa. Ok, o, o Poder Executivo tem essa prerrogativa, mas nós não. Mas esta proposta não tem nenhuma dessas colocações, ou seja, ela é constitucional nos termos legais uh, das prerrogativas aqui das nossas apresentações e projetos. E como essa iniciativa pode beneficiar a economia de Santa Catarina? Bom, a economia de Santa Catarina e principalmente a economia, né, o bolso do catarinense. Porque toda vez que a gente tem um incremento muito exacerbado de impostos, você pesa. O bolso de quem efetivamente gera riqueza. Né? O governo apenas arrecada. Ele não gera um real de, de lucro, de dinheiro, ele só arrecada do catarinês e redistribui essa riqueza. Então, quanto menos impostos nós tivermos lá na ponta, mais recurso esse empreendedor vai ter para reinvestir no seu próprio negócio e aí, em curto, médio e longo prazo, tem um retorno ainda maior de impostos para o pro, pro governo. Né? Então é um ciclo virtuoso que, quanto menos impostos a gente colocar. Na carga do contribuinte, principalmente do empreendedor, mais retorno a gente vai ter de investimento e em benefício de todos. Isso também mexe com a capacidade de planejamento das empresas. Né? Exato, é muito importante, porque as empresas já planejam, né? elas já fazem um cálculo baseado no incremento que vai haver de inflação, de custos, e nada mais justo, então, como a gente já disse, que o governo também tenha este planejamento muito claro, muito transparente, e aí com certeza vai ser, como eu disse, um ciclo virtuoso de benefício para ambos os lados. Deputado Matheus Cadorim, do Novo, muito obrigada pela sua participação. Muito obrigado e que eu agradeço. E esse foi o Ordem do Dia, podcast de entrevistas da Alesc, Lembrando que esse programa está disponível no Spotify, no YouTube e nas redes sociais da Assembleia Legislativa. Siga nos acompanhando e até a próxima.